Morte, melma, glória. Glória, melma, morte. Morte, gama, glória. Morte, melma, morte. Morte, gama, tia Kelly. Vô Geraldo. Ai. Tira desse troço! Alô? Tu fica dizendo paz, amor? Eu podia criar raízes aqui! Por aqui, galera! Ai! Dá licença um minutinho. Não, não! Me tira daqui! A gente tem que sair daqui! Alex! Socorro! O que você tá fazendo? Eu vou nadar de volta a Nova York! Eu sei que eu tenho poucas chances, mas eu preciso tentar! Você não sabe nadar! O que você tá fazendo? 27, 28, 29, 30. 30. 30 pretas e 29 brancas. Então parece que você é preto com listras brancas. Problema resolvido. Boa noite. Acorda, Alex. O barco voltou. Podemos sair daqui. A gente pode voltar para a civilização e tudo vai voltar a ser como era antes. Se afasta. Por favor. Eu sou um monstro. Alex, você não é um monstro. Você é meu amigo. Somos uma dupla. Eu e você. Você se lembra? Eu não quero machucar você. Ai!